Bora continuar aqui as missão. Tem ninguém muito só. Fica lá. Tem ninguém muito só. Vai estar lá. Ele estava doido. Isso é o Termundo vai estar lá. Jamthara, tu joe. Nossa! Não vai sair vivo daqui. Você morre aqui! Eu estou sem. É bom achar ele. Maldito samurai! Yav Chihuj, Gishde Bolgomste. Tara mostr chatukwe. Том шогнох шиг болсон. Бадарта, юу ч биш байж. Ой, өнөө гэрч хардаа. Орчи. Бари. Я.
Você vai ficar bem. Lord Sakai, achei que estivesse morto. Ainda não. Mas muitos tentaram. Você está salva. Vá. Espera. Você precisa saber. Os mongóis acamparam no antigo forte do seu pai. Que pegou fogo durante a rebelião de Arikawa. Os muros estão fracos. Não vão ter defesa.
Aqui! Ria! Eu gosto daqui, depois eu volto. Uryuzo disse que você é o melhor guerreiro que ele já conheceu. Queria ver de perto. Ei, lá vai, lá vai. Renasce no mar rubro. Nunca fracassa. Bora lá pro duelo. Uryuzo disse que você é o melhor guerreiro que ele já conheceu. Vamos lá. Queria ver de perto. É melhor acreditar no que ele disse. Eu treinei com espada desde pequenininho. Só falta você para eu enfrentar. Histórias do Rio só não fazem jus a você. Não é bem assim.
Você lutou bem, mas acabamos aqui.